Não é de hoje que mostramos aqui no balanço geral diversos casos aí de descuidado da própria população com mosquito da dengue. É, e desta vez a reclamação vem do bairro São João. "Não me chama que eu vou de hoje, uma casa na rua Juca Cesário está abandonada. A moradora reclamou, eu estive lá e nós mostramos." Eu estou no bairro São João, aqui em Itachaí, é o quadro Me Chama Que Eu Vou, eu estou na rua Juca Cesário. A Fabiane é que vai poder nos dizer por que ela é, chamou é, a gente da RIC TV Record no Balanço Geral é, sobre esse caso que está tanto incomodando. Acho que os moradores, assim como você, incomodam os demais moradores também, não? Isso mesmo tá incomodando e é a proliferação de pernilongos dentro de casa é assim tamanhas né aí possivelmente eu subi ali pela escada pelo muro e vi que a piscina está sendo assim, em estado deplorável e a gente precisava ter uma higiene né e verificar se assim, não tem um mosquito da dengue tanto porque a minha filha já pegou dengue duas vezes é mesmo hein? isso aqui nesse local aqui morando aqui a vigilância sanitária chegando até o local e claro que com uma equipe da dengue. Eu estou aqui com o Lúcio, o Lúcio que é o responsável por toda a equipe que tem feito sim vistoria é, em vários bairros, que tem acompanhado todo esse processo. Vamos acompanhar esse caso para poder já orientar a moradora a aquilo que vocês podem fazer. Isso mesmo, estamos à disposição e nós vamos solucionar esse problema. Então vamos até lá ver vamos. o que realmente está acontecendo? Vamos temos um funcionário aqui que já vai fazer essa vistoria no local que é a gente aí é, da da comunidade vamos dizer assim né que faz justamente combate à dengue o oh, opa o oh, senhor Leandro eu vou subir também aqui viu senhor Leandro tá bom agora o senhor tem outra escada aqui para o senhor ó é aqui é o teu lugar para você subir também né? Para que a gente possa mostrar direitinho aqui de cima. Ah, baridade, Leandro. Cheguei primeiro que você. Hum, complicado, hein? Complicada a situação, hein? Está avaliando ali o nosso agente de combate a endemias. É. Nesse caso, avaliando como é que está isso, o estado dessa piscina, o estado das, da piscina é deplorável, né? A gente está vendo que <laughs> se alastrou aqui toda uma vegetação e que não dá para dizer que isso é uma piscina, né? Ô Marcel, e aí, tá feio o negócio aqui, hein? Embora a piscina esteja visualmente bem suja, ela não possui larva. Não tem larva de mosquito, nem do, do Aedes aegypti, nem do nosso... Pernilongo tradicional, né? Ô Lúcio, é, verificada a situação, há necessidade de limpar, né? Porque pode não ter, por essa razão, do mosquito da dengue, mas isso prolifera, claro, que outros insetos também. Sim, claro. Nós temos a questão dos ralos desativados, ralo de banheiro, próprio vaso sanitário também, a caixa d'água que deve estar também sem manutenção e a própria piscina que nesse momento não tem larvas, mas futuramente pode ocorrer. E a proliferação de outros vetores, roedores, insetos, escorpiões, qualquer outro tipo de vetores que gosta dessa situação. Se for feito uma limpeza dessa piscina, tem que ser feita a manutenção, com cloro, com a purificação. É isso que a gente já intimou o proprietário a realizar e ele prometeu para a gente que estará realizando nesse final de semana. Caso ele não realize, nós entraremos com o ingresso forçado, que estouraremos o cadeado entraremos no imóvel e realizaremos essa atividade. Nesse caso específico a moradora é, informa que há mais de um ano, né, é, aconteceu esse problema. Já está com esse problema. Nós estamos com esse problema há mais de um ano já. Que ela... e, e por que até agora não foi possível resolver? em todas as visitas que a gente fez no São João a gente fez o tratamento químico da, da piscina com larvicida. Nesse caso também. Nesse caso também tem até um adesivo lá na frente da residência. O que tá demorou um pouquinho é nós acionarmos o proprietário. Mas agora nós conseguimos localizar ele. Tinha uma questão judicial, não se justifica essa questão judicial, porque o proprietário tem que tomar as providências dessa residência. Fabiane está satisfeita? Você solicitou, a gente já aproveitou. É, veio até o local para poder mostrar como é que está a situação e saber da prefeitura quais as medidas que vão ser tomadas. Sim, Por enquanto estou satisfeitas em saber que a medida vai ser tomada. agora a gente vai esperar ver mesmo se vai ser tomada mesmo né aí Tanto você como nós vamos ficar atentos para a gente poder repassar a informação tá bom certinho Bom, esse é mais um me chama que eu vou. Tá, e estivemos lá. Essa é a situação. Falamos com a proprietária. Chegou lá a vigilância epidemiológica. Falei da vigilância sanitária. Não, é a coordenação da vigilância epidemiológica que nesses casos tratam aí diretamente é, da proliferação também do mosquito Aedes aegypti e outros mais. E o que a gente pode observar e que você está vendo aí, e estamos mostrando nessa imagem, é um alerta para todos, né, que tem piscina na sua casa, que deixem, que vão deixar aí a casa por um longo tempo abandonada, que mesmo assim cuidem do local, porque eles não têm que estar abandonando o local achando que eles são dando do mundo. Não é porque ali tem vizinhos, nas duas extremas, tanto de um lado como do outro. A Fabiane falou a respeito do caso dela, reivindicando pelo seu lado, mas os outros também, vizinhos ali, não quiseram falar, mas quando a gente saiu, todo mundo aplaudiu, porque de fato ali já deixa muita preocupação. Sem falar do caso de duas pessoas da família da Fabiane que tiveram dengue também. Então, alerta, né? Porque a gente está chegando aí com essas temperaturas mais elevadas, é verão, tudo pode complicar. E olha que foi um ano atípico, hein? Não tivemos caso de dengue em Itajaí, ainda.